Vamos começar falando sobre é, João Gomes e Arthur Vidal. Essa imagem aqui, né, do João Gomes e Arthur Vidal movimentou as redes. Primeiramente, a gente tá vendo os dois aí juntos, espetacular, né? Imagem espetacular da gente ver João Gomes e Vidal juntos, né? Essa contratação fantástica do Flamengo, que é o, o Arthur Vidal, né? Um um cara que vem para ainda incendiar mais o, o, o time do Flamengo é né? um cara que todo mundo sabe né é um cara no estilo, no melhor estilo João Gomes João Gomes também é esse jogador né? a gente tem poucos no elenco com essa ontem o Davi Luiz botou o dedo na cara do, do Hulk né mas a gente não tinha muitos jogadores que faziam isso tem o Gabigol né que é um cara um pouco mais é... Como é que eu vou dizer que cobra, né? Um cara um pouco mais nervoso, é um cara mais agitado que vai para cima mesmo, que é importante a gente ter isso no time. E o João Gomes, agora o Vidal, mas que bacana a gente ver, né? Essa dupla aí, cara. Essa dupla aí vai ser brincadeira. Vamos ver como é que ficou o manto também. se é o jogo, eles estão com o manto de treino. Vamos ver como é que ficou o manto no Arturo Vidal. Olha aí, ó. Olha que beleza. Tá bonito o manto no Vidal, hein, galera? Vestiu bem o manto, hein? Arturo Vidal no Mengão, olha que beleza, sensacional. Enquanto eu, eu falo com vocês aí, eu queria falar justamente da questão do, do João Gomes, né? Porque a gente tem uma, uma situação para falar com vocês. Primeiro eu quero falar os números do João Gomes, porque ele aos 21 anos é o líder em desarmes, 90% e bolas recuperadas, 172% do Flamengo na temporada 2022. 37 jogos, 27 como titular. É... Ele tá com um gol, uma assistência, 2,4 desarmes, 4.6 bolas recuperadas por jogo, né? 2.4 desarmes por jogo, é... 56% dos duelos ganhos, 46 dribles certos, 73%. E a nota dele, tá, é... no Sofai Scores, 6,90. É... Eu daqui a pouco, também eu vou falar do, do, dos números de outros jogadores aqui, que eu acho interessante a gente estar tá falando. Mas eu queria trazer a publicação, sabe, do, do João Gomes. Que o João Gomes fez esse post aí, ó. Vocês estão vendo aí a, na imagem. Ele postou, né, comemorando aí a, a vitória do Flamengo. Mas ele colocou o seguinte, a mãozinha ali, né, é, é, rezando, agradecendo. E ele colocou, eu valho ouro, né. Ou, se, ou seja, dizendo que ele tá valendo ouro. É, Deus é maravilhoso. E, gente, esse desabafo, esse desabafo do João Gomes... Ele tem razão de fazer esse desabafo. Ele tem muita razão de fazer esse desabafo. É um dos principais jogadores do elenco, é um, é um garoto que joga muita bola e que a gente está louco para ver ali ao lado do Arthur Vidal. É um excelente jogador, apesar de ter apenas 21 anos. E ele merece ser valorizado. E aí, os torcedores do Flamengo, tão pronto é, ele postou isso. E a gente também postou nas nossas redes, né? O, o que o, o que o João Gomes que saíram notícias inclusive que é, o, teve problema né do João Gomes aí com a diretoria pela questão de renovação de contrato e tal e aí ele usou o Instagram para fazer essa postagem e os torcedores ora, foram, foram muitos comentários no nosso Instagram a maioria paga 300 mil 300 mil no mínimo 500 mil no mínimo vale 800 mil e o Vitinho ganhando 800 mil, pessoal, pessoal, fica bolado. O, é, o cara trabalha para melhoria dele como profissional, tá certíssimo. Esse vale mesmo É justo, o melhor disparado, merece uma valorização. É, o Michel, ó, esse aqui, Michel Platini, tem nome, nome de, de craque. 600k para ele no início ele é, é, no início ele merece. É, o F Nascimento ele merece muito mais merece muito mais o nosso pitbull é... vamos viver valorizar quem merece porque a galera a galera tá toda apoiando aí o, o João Gomes né e pedindo que o que o João é, receba aí uma atualização aí que o Flamengo possa pagar um salário melhor aí ao nosso volante João Gomes né então é, ele tem o apoio aí da nação é, tá arrebentando né gente o João o João é é brincadeira, né? O João é, é, um, é um caso à parte. Esse esse cara ele é, conquistou a nação.